Você se tornou o Rei Zulu, mas esse apelido do Rei Zulu, que a gente sabe que o seu nome é Casimiro Martins, esse Rei Zulu, esse apelido vem do Rio de Janeiro ou do Maranhão? Ele vem do Maranhão. Esse Rei Zulu vem do Maranhão, por causa do meu irmão. Lá no interior ele criou um passarinho chamado Azulão. E esse passarinho era de estimação dele. Esse passarinho ele criou solto. Ele chamava, botava o dedinho, o passarinho vinha, ele cantava, aquele negócio. O passarinho era famoso. Quando o passarinho morreu, e os colegas procuravam para ele, rapaz, cadê o Azulão? E ele chorava, um soldado que ele tinha. Ele chegou a fazer até o enterro, sabe, coisa de menino, do passarinho, quando morreu. Então, de Zulu, desse passarinho azulão, pegou o apelido nele, Zulu, nós fizemos um torneio de vale-tudo, de torneio de tarracá, para tirar quem era o melhor entre nós, primos e irmãos. Então, eles disseram, esse Zulu aí é o rei. Eu ganhei do meu irmão na final, e eles disseram, esse Zulu é o rei Zulu. Aí ficou rei Zulu e eu adotei. Fala pessoal, meu nome é Fábio Kitakal, sou professor de Jiu-Jitsu, pesquisador da história do Jiu-Jitsu Vale Tudo MMA e também dirigi vários documentários sobre esse tema. Estou aqui para convidar vocês para participar do meu curso da história do Jiu-Jitsu e MMA. Você que é fã de artes marciais, é praticante e acha que é muito mais importante os aspectos filosóficos de transformação que a arte marcial pode trazer, esse curso é ideal para você. Entre em contato, que eu tenho certeza que esse curso vai ajudar você a se transformar num artista marcial muito mais completo.